Esse veículo aqui, o cliente chegou para mim com histórico. Isso é muito importante, o histórico também do veículo, tá, pessoal? Chegou aqui relatando o seguinte: o veículo está andando com ele, está gerando ruído aí na suspensão dianteira, principalmente quando aciona o freio. Acionou o freio, está gerando ruído aí. Pela minha experiência, eu já posso dizer que é no freio, na pastilha de freio, o próprio disco aí, tá? Vou estar passando depois aí um diagnóstico lá na frente lá para você poder estar fazendo isso aí em casa, você mesmo tá olhando aí antes de chegar ao famoso ruído aí, que geralmente quando chega esse ruído você já chegou a pastilha na parte do ferro dela e já tá gerando aquele atrito lá que já pode ter danificado o seu disco, tá ok, pessoal? Então isso aí gera até uma mão de obra maior aí e um gasto maior, porque os discos são duplo ventilados, não é barato. Tá ok, pessoal? Vou estar passando para vocês aí agora. Vamos fazer esse diagnóstico junto.